E alternadamente concedendo um minuto. Deputado Presidente, Bebeto. Senhores deputados, apenas para trazer uma comunicação, final de semana tive a alegria de visitando a querida cidade de Piauí, no segundo Festival de Chocolate, no quarto seminário do Agro Cacau, a oportunidade de debater com os produtores. Ali estavam os produtores de cacau, o secretário de Ciências e Tecnologia da Bahia, Vivaldo, senadora Lídice, lideranças da cacauicultura regional. Momento de alegria, mas também um momento de reflexão. Alegria por ver o esforço dos produtores rurais, abnegados produtores rurais, que a despeito da ausência de um conjunto de políticas públicas, inclusive para repensar o refinanciamento da cacauicultura, tem sido os cacauicultores fortes, decididos, no sentido de dar longevidade à economia, ao negócio cacau. Mas mais do que isso, ali nós vimos, no segundo Festival do Chocolate, a possibilidade de continuar realizando a verticalização da atividade, desde o manejo da atividade do cacau até a agroindústria, apropriando valores à atividade dos produtores, apropriando valores àquele trabalho e à agricultura cacaueira. Por isso mesmo, eu quero parabenizar o esforço do governador Rui, que indicou, que atuou no sentido de garantir aquele evento, o segundo Festival do Chocolate. Mas, ao mesmo tempo, lamentar que o governo não tem tido o mesmo cuidado com os produtores que secularmente vem ali atuando, preservando a Mata Atlântica, as espécies endêmicas. A atividade do cacau é uma atividade importante e não merece o tratamento respeitoso do governo federal para discutir, inclusive, a própria renegociação da dívida, o que tem gerado uma fadiga a novos investimentos que deveriam ser realizados pelos produtores. Por isso eu quero trazer esta nossa palavra aqui, para concluir, presidente. Aqui encontra-se um projeto da nossa lavra que tramita nesta casa, que aumenta a massa de cacau no chocolate para evitar que a população fique comendo açúcar ao invés de chocolate. Mas é Cargill que não tem responsabilidade com este país. As empresas multinacionais preferem apostar na quebra de uma região do que atuar num sentido de construir, através de um projeto de inovação, da sua relação com um Estado importante, com a economia importante como o cacau, de apoiar, ela quer desestruturar. Portanto, nós queremos discutir o nosso projeto, que aumenta a massa do cacau no chocolate, mas a indústria do chocolate, a exemplo da Cargill, tem viabilizado este debate nesta casa. Viva os produtores rurais, que são abnegados e que têm levado esse negócio cacau à frente, presidente.